aproveitando, né? Não tem câmera, mas tem essa daqui, né? Pois é, falta de tempo, né? Porque vocês correm para um lado, eu corro para o outro, né? Não tem meio termo. Ou a gente corre ou a gente morre, né? Mas eu não tenho tempo mais. Mas eu acho que o tumulto passou.